Olá galera do canal, tô aqui no meio da Mata Atlântica, podem ver, na região que a gente chama de subbosque, aqui eu já falei em outros vídeos, depois posso explicar de novo o que é esse subbosque, mas o intuito de hoje é falar de uma relação ecológica muito bacana, que existe, né, e que é muito abundante, nas regiões tropicais e subtropicais. Quanto mais próximo da linha do Equador, essa relação ecológica ela acontece com mais frequência, né? A gente tem um maior número de espécies que se apropria dela, que é a relação ecológica que a gente chama de inquilinismo ou epifitismo. Então, galera, o termo epifitismo vem de plantas epífitas. Epífitas quer dizer o epi, sobre, e fitas de plantas. Então são plantas que vivem sobre outras plantas. Aqui no caso a gente tem um exemplo de uma bromélia. Essa bromélia está com flor agora, muito bonita, por sinal. Algumas espécies são ornamentais, né? Tem apelo ornamental. Mas aqui nessa árvore a gente tem várias epífitas, né? Tem essa bromélia, tem algumas outras plantinhas menores, né? Não tá dando muito foco. Aqui do lado, ó, temos mais uma outra bromélia pequenininha. Nesta outra planta aqui, mais uma outra bromélia. E as bromélias são tipos de plantas epífitas. O que que a bromélia faz, né? Ela vive sobre o outro vegetal, utilizando dela apenas para fixar suas raízes, ó. Podemos ver aqui, ó, são as raizinhas delas. E a única função da planta hospedeira é servir de substrato, de casa, para a planta epífita, que aqui no caso é a bromélia, né? Quem são as principais epífitas, né, que a gente tem? As bromélias, as orquídeas, samambaias, cactos. E eu vou tentar mostrar algumas dessas para vocês nesse vídeo de hoje, né? A principal característica das bromélias é esse formato das folhas delas em forma de cálice. E lá dentro ela vai armazenar água. A gente tem água lá dentro. Olha, temos água. Dá para ver bem legal. E aí, temos várias espécies de anfíbios, vários animais que vivem nesse microecossistema que é formado pelas folhas das bromélias. Se a gente for aqui um pouco mais abaixo, nessa outra árvore que a gente tem ali, a gente vê mais um número grande, ó, de bromélias, ó. Tem várias, tem algumas menores, tem outras de porte médio, né? Algumas bromélias, elas podem armazenar mais de 5 litros de água entre as folhas delas. São espécies grandes, né? Ó, nessa outra árvore aqui a gente consegue ver uma outra bromélia também mais ao alto, né? Galera, agora não é só de bromélias que vive o mundo das epífitas, né? A gente tem algumas trepadeiras, ó. Pode ver, as raízes delas estão apenas se fixando, elas não tiram nutrientes dessa planta grande. Essa é a principal diferença entre as epífitas das plantas parasitas, né? Elas não são parasitas, elas são epífitas. Os parasitas, as raízes delas entram até dentro do xilema ou do floema da planta hospedeira para poder tirar os nutrientes, roubar os nutrientes da outra, né? No caso das epífitas, não. Elas só querem mesmo um lugarzinho para morar. E como eu tinha falado, temos outras espécies, né? Como samambaias. Ó, aqui a gente tem uma samambaia maior ali. Temos uma outra samambaia menor aqui, ó, que também é um exemplo de planta epífita, né? Eu vou dar uma volta buscando outras espécies de epífitas para mostrar para vocês. Aqui mesmo, assim, ó,
nesse pequeno pedaço que eu tô aqui. Bromélias, eu tô vendo que a gente tem uma quantidade muito grande. Inclusive, assim, uma diversidade também. Um número de espécies enormes, ó. Essa eu ainda não tinha filmado para mostrar para vocês, ó. É outra bromélia. Em cima, outra bromélia. Se a gente vier pro lado, mais uma bromélia. E olha que bacana, uma orquídea cheia de cápsulas, ó. Isso é uma orquidácea, é uma orquídea, uma micro-orquídea. Essas cápsulas são cápsulas de sementes, ó. Olha que linda que ela é. Dá foco. Ela já floresceu, foi polinizada por algum agente polinizante, né? E ela tá com as cápsulazinhas dela. As orquídeas também são exemplos de plantas epífitas, né? Aqui, galera, a gente tem um xaxim. Um pé de xaxim, ó. Ele é muito grande, olha a altura que ele vai. Ele é uma espécie que foi muito explorada, né? Justamente por essa característica que ele tem de ser um bom suporte para plantas epífitas, ó. Aqui tem uma bromélia no seu tronco. Aqui embaixo a gente tem uma bromélia já de maior porte, ó, também no tronco do xaxim. Temos alguns líquens, ó, que é a associação de algas com fungos, ó. São uns bons indicadores de boa qualidade de água, de ar, né? Onde a gente tem ar poluído não teria. Olha aqui, mais bromélias. Nesta outra árvore aqui, olha que bacana. Mais uma orquídea também. Também tá com sementes, ó. Mais uma orquídea, as raízes dela, ó. E lá em cima a gente tem mais uma bromélia bem maior, né? Bem maior. E por aí vai, ó. A gente vai descendo, cheio de epífitas, ó. Muitas bromélias, principalmente bromélias. Onde eu tô aqui tá dominado por bromélias. Já vimos duas espécies de orquídeas, né? De micro-orquídeas, orquídeas que não tem valor comercial, né? Como a maior parte das 35 mil espécies de orquídeas que a gente tem. A maior parte delas são micro-orquídeas, são orquídeas de flores pequenas, aqui nesse galho. E aqui tem uma coisa interessante que eu vi quando eu estava andando. As bromélias e as outras epífitas, elas não fazem mal para a árvore. E às vezes, o que pode acontecer é devido ao peso. O peso delas serem muito grandes, que nem nesse caso aqui, ó. Às vezes os galhos da planta hospedeira podem quebrar, né? Quebrou, caiu, podem ver, ó, cheio de água dentro. Vão continuar vivas por um tempo, né? E o porquê das epífitas terem buscado ao longo da sua história, olha aquela ali bem florida, muito bonita, essa parte aérea, né, da floresta. Por que disso, né? Olha que linda, com flores. Porque elas estão disputando luz, né? E aqui no subbosque da floresta, a luz está muito difusa, muito filtrada. Podem ver como é que está escuro aqui. Olha onde é que o sol está batendo, como é que está claro. Então aqui eu tenho pouca luz. Então quanto mais alto elas colonizarem, maior vai ser a possibilidade de elas estarem captando luz. E outra questão é a umidade, né? Então elas também têm a umidade da neblina, da chuva que escorre pelos galhos das árvores, né? No caso das bromélias, elas têm a capacidade de armazenar a água entre suas folhas. E no caso das orquídeas, elas conseguem armazenar a água nas suas raízes, né? E nos seus rizomas. Olha aqui a gente tem mais um tipo de samambaia, né? Que é uma pteridófila. Olha só que coisa linda, galera. Olha, muito linda. Em outro pé de xaxim. Graças a Deus, muito bem preservado aqui, né? Nesse lugar que eu tô, no município de Itajaí, né? No bairro do Brilhante, onde eu moro, né? Onde eu tenho muito orgulho de morar. Onde é muito gostoso, principalmente por causa dessa natureza que a gente tem aqui, né? Olha que subbosque
lindo, bem preservado. A aula hoje é sobre epífitas, né? Mas eu acho que vale a pena captar aqui essas imagens, né? Gente, estou aqui na margem do Rio Brilhante e a gente tem algumas árvores super bem preservadas, árvores grandes, e olha a quantidade de epífitas que a gente tem sobre elas, ó. São orquídeas, bromélias, samambaias, cactáceas, né? Cactos. Existe cactos? Sim. Por quê? Porque é um lugar que eles, as espécies que vivem lá têm que se virar para armazenar água. E os cactos, eles têm essa grande capacidade de armazenamento de água. Então, eles também vivem como epífitas, algumas espécies, sob as árvores. Nós estamos aqui na Mata Atlântica, estamos vendo elas. E olha só, outras várias espécies, né? Floridas, buscando sua luz, seus nutrientes, né? Na segunda parte do vídeo, quero mostrar para vocês algumas espécies de epífitas que a gente pode cultivar. E como que esse conhecimento ecológico que eu estou tentando mostrar para vocês aqui agora pode nos ser útil quando a gente quer fazer o cultivo, né, comercial dessas espécies. Como eu estava falando com vocês, né, são várias plantas que podem ser denominadas de epífitas, né, galera? Entre elas aqui, ó, novamente mais uma espécie de orquídea, que no lugar com um pouco mais de sol. No caso das orquídeas, ó, as raízes delas funcionam como esponja para estar armazenando água e absorvendo nutrientes, né? Olha, uma bromélia, que tem suas folhas em forma de cálice para armazenar água, né? Servem também de habitat para uma infinidade de organismos. Temos mais uma espéciezinha aqui de trepadeira epífita. Podem ver como a raiz dela é, ó. Aqui é uma samambaia também. É uma raiz bem porosa, tem uma grande capacidade de armazenar água. Mais uma pequena orquídea aqui, ó, a gente pode ver a raizinha dela começando a se formar, ó, a ponta verde, a gente vai falar disso depois, pontinha verde dela. As orquídeas fazem fotossíntese pela ponta da raiz, né? Isso é legal. Muito show de bola. E se a gente for caminhando, a gente vê no topo das árvores as bromélias, né? Ali na frente tem uma árvore que tem bastante epífita em cima. Vou até lá para mostrar para vocês mais de perto. Gente, aqui a gente tem um pé de palmito que também está servindo de suporte para epífitas, ó, para samambaias, ó. Que coisa linda. Então olha a diversidade que a gente viu hoje. Nesse pouquinho tempo que a gente andou, deu uma andada aqui. Uma outra espécie de samambaia. Fora algas, né? Que a gente tem colado, que conseguem sobreviver, né? Devido à grande umidade que a gente tem aqui na floresta. Tá bom? Olha a quantidade de epífitas pequenas, né, sobre a água. É isso aí, elas gostam de umidade, muita umidade. Aqui a gente chegou na árvore que eu queria mostrar para vocês. Não sei se a gente vai conseguir ver, mas ela é forrada, tem seu tronco forrado, todo coberto de cactos, orquídeas, bromélias, samambaias, trepadeiras de toda ordem, né? Sobre ela, ó. Tem lugar que é difícil até de você ver o tronco dela mesmo, ó. Ele é todo cheio de espécies de epífitas por ele, né? Que não fazem nenhum mal para ele, como eu falei com vocês, né? Estão usando essa árvore apenas de suporte. Uma vez conversando com um pesquisador lá em São Francisco do Sul, ele comentou comigo que
determinadas árvores da Mata Atlântica, como essa, olha outras, ó, lá em cima uma bromélias. Às vezes uma árvore dessa ela tem mais biodiversidade do que vários países europeus têm. Então, quando a gente fala da Mata Atlântica como hotspot, olha a quantidade de orquídeas nessa daqui, ó. Como uma região rica em biodiversidade, olha a quantidade. Isso, em grande parte, se deve ao grande número de epífitas que colonizam esse ambiente. Olha que linda essa daqui. Elas aumentam em muito a biodiversidade, né? A gente tem um uso quase que tridimensional da floresta com elas. Então é isso aí, pessoal. No vídeo de hoje eu queria mostrar para vocês essa parte, né, das epífitas. Esclarecer que, ao contrário da relação ecológica do parasitismo, o epifitismo não causa problema nenhum para a planta hospedeira, né? Galera, então esse vídeo está chegando ao fim. A ideia era mostrar essa relação ecológica chamada de epifitismo ou também inquilinismo, porque as plantas epífitas elas são, na verdade, inquilinas dessas árvores maiores, né? Só que elas não pagam aluguel, né? É um inquilino um pouco diferente. E queria terminar, né, o vídeo mostrando para vocês o que o prof ainda conseguiu trazer, né? Quem mora na roça, quem vive contato direto com a natureza, tem suas recompensas, né? A recompensa de hoje foi esse cacho de banana que eu tô levando para casa. Pena que esse eu não posso dividir com vocês. Só vou dividir mesmo um pouco desse conhecimento hoje sobre as epífitas, né? Durante a semana eu vou fazer outro vídeo mostrando, como eu disse, o cultivo comercial de algumas epífitas, né? Caso mais específico das orquídeas, né? Da família Orquidácea. Então, no decorrer da semana, vou estar lançando mais um vídeo mostrando, né, como cultivar algumas epífitas, né? Inclusive, ou como hobby, ou até mesmo como fonte de renda, né? Isso a gente consegue fazer tanto na zona rural como também nas cidades, tá joia? Galera, então um grande abraço. Deixe seu comentário aí embaixo, né? Qualquer dúvida é só fazer ali nos comentários. Não esquecer de curtir, né? Compartilhar o vídeo para que mais pessoas possam ver, né? E se inscrever no canal. Um abração para todo mundo. Beijo.